Fala, meus queridas, beleza? Daniel da Tecnic Design trazendo mais um vídeo para vocês hoje, pessoal. Hoje é o primeiro vídeo do quadro do canal dos inscritos. Ah, Daniel, não conheço, não assisti o vídeo anterior, como funciona? É o seguinte, pessoal, eu pedi para as pessoas fazerem vídeos aí entre um minuto e meio, até 2 minutos, com o celular deitado, qualidade boa, se apresentando, falando nome, idade, cidade e estado. Em sequência, tá aqui divulgando o canal, mostrando o canal, o que que passa no canal, qual é o conteúdo do canal, né? Mostrar o canal, divulgar o canal, galera, tá? Eu abri esse espaço aqui no meu canal para os inscritos divulgarem os seus canais. Mas eu não sei se as pessoas não entenderam a proposta, se não se interessaram, se não acreditaram que eu realmente tô abrindo espaço aqui. Então, pessoal, hoje 2 canais apenas serão mostrados. Por que, Daniel, só 2? Porque só os 2 mandaram vídeo, galera, tá? Então, assim, pessoal, se os inscritos não mandarem vídeo, eu não vou mais dar prosseguimento com esse quadro. Eu vou tirar, porque aí eu vou entender que as pessoas não se interessaram em usar o espaço aqui do canal para fazer divulgação dos respectivos canais. Esses 2 canais que vão passar hoje, eles acreditaram, mandaram o vídeo e vão estar passando aqui. Então, galera, é assim, ó. A minha intenção era passar 10 canais por vídeo. Como só tem 2, hoje vão ser só esses 2. E assim, decidi abaixar esse número para 5 canais. Ok, pessoal? Então, assim, eu só vou por vídeo agora se eu tiver pelo menos 5 canais aí que mandaram vídeos para a gente estar fazendo a divulgação. Menos que isso eu não vou colocar, não vou passar mais. E também tem o quadro da gambiarra do inscrito. Também só 2 pessoas mandaram aí as gambiarras. Então no próximo vídeo eu vou intercalar. Eu vou colocar uma gambiarra minha, uma do inscrito, uma minha, outra do inscrito e finalizo com uma minha. Também se não tiver vídeo de gambiarra, vou cortar também esse quadro do canal, galera, tá? Porque, como eu já falei, eu vou entender que as pessoas não se interessaram. Beleza, galera? Então agora a gente vai assistir os 2 vídeos aí dos canais que mandaram aqui pra gente, para a gente estar fazendo a divulgação. Vambora! Fala, pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Ademir, tenho 42 anos, sou da cidade de Itacoaxetuba, São Paulo. Então, pessoal, estou fazendo esse vídeo aqui para mostrar para vocês aí meu canal aí. Ele é um canal de dicas e manutenções de informática. Eu sempre estou postando alguns vídeos aí, pessoal, sobre limpeza de desktop, limpeza e reparo de notebook, reparo de desktop, de placa-mãe de desktop. E é isso aí, pessoal. Vou mostrar para vocês agora um pouquinho do meu canal aí, beleza? Então, pessoal, esse aí é meu canal, ó, canal Geotec Manutenção. Eu tô aqui no canal da Tech Inc Design, pessoal, do meu amigo Daniel, porque eu quero que ele tem um número de inscrito legal aí. E ele me pediu para mim fazer esse vídeo, pessoal, para poder estar divulgando no canal dele aí. E vocês que for inscrito no canal dele aí, pessoal, se inscreve no canal Geotec Manutenção Informática aí. Vocês vão gostar, ó. Tem esse vídeo aqui, pessoal. Vou abaixar aqui o volume dele aqui, ó. Tem esse vídeo aqui que eu tô fazendo reparo numa placa-mãe, pessoal. Eu trabalho com informática desde 2008. Fiz curso no Senai, Senac, na Gigabyte, fiz um curso na HP e fiz vários outros cursos pela internet aí também, pessoal. E esse aí é meu canal, Geotec Manutenção Informática. Esse vídeo aqui eu tava fazendo um reparo numa placa de desktop, pessoal. E é isso aí, pessoal. Eu agradeço aí o Daniel por estar me dando essa força aí. E é isso aí, Daniel. Aquele abraço, Tech Inc Design e Geotec Manutenção. Aquele abraço, fica com Deus aí, Daniel, e muito obrigado mesmo. Então, pessoal, estou trabalhando com informática, como eu falei, desde 2008 aí. Fiz vários cursos aí no Senai, Senac, Gigabyte. E é isso aí, pessoal. Eu comecei a trabalhar com XP, depois passou por Vista, Windows 7, Windows 8, agora nós estamos no Windows 10.
às vezes instalo Linux também. E é isso aí, eu agradeço, meu muito obrigado mesmo aí pro Daniel aí da Tech Ink Design. E, mano, você é um cara que eu conheci, você é um cara muito gente boa e muito obrigado mesmo, Deus abençoe sempre você e tua família. Aquele abraço e fica com Deus aí, valeu? Fala galera, aqui quem fala é o Caio do canal Caio Infortec. Cumprindo aí, né, o requisito aí do canal do nosso amigo Daniel, do canal Tech in Design, né? É, vou falar um pouco, né, sobre o meu canal, do que se trata. E assim, né, trabalho aí na área de telefonia, como vocês podem ver minha bancada aqui, né? É meu local de trabalho, é só um boxzinho aí, mas é na minha casa. E assim, trabalho também, né, na área de informática aí, ó. Depois irei falar um pouco sobre essa placa-mãe aqui. Adquiri ela aí no LX, num preço aí bem bacana. E assim, cumprindo aí o requisito aí, né? É questão de divulgação do nosso canal. Você que não é inscrito aí no canal Caio Infortec, dá uma passadinha lá, que lá terá um conteúdo bacana aí pra vocês. É, Daniel, curto bastante aí seu canal, viu? É, por incrível que pareça, me encontrei no Instagram. E depois do Instagram, dê uma olhada no seu canal. Cara, mano, é perfeito. Você é simples, curto e objetivo. E vou mostrar pra vocês aqui, ó, que não é só na área de informática que eu trabalho, tá? Eu também trabalho aqui, ó. Inclusive, tá até com o canal aberto aqui, eu tava assistindo agora há pouco. Ó, trabalho na área de telefonia. Isso aqui, ó, é uma das gambiarras que eu já fiz, tá? Ó, isso aqui é um pedaço de MDF. Aqui é um pau de selfie, usei como suporte pro microscópio, né? Para eu poder ter acesso ali no computador da minha bancada. E aqui do outro lado é meu localzinho de trabalho. Inclusive tem meu arsenalzinho de placa ali. Inclusive tem algumas placas ali que funcionam. E assim, algumas é para retirada de peça. E outras futuramente irei mostrar no canal para vocês. E é isso aí, valeu. Caio Infortec, vou ficando por aqui. E é isso aí, pessoal, valeu. Então, pessoal, esses foram os dois canais que nós apresentamos hoje aí, de inscritos da gente aqui, que divulgaram seus canais. E, pessoal, de verdade, eu não gostaria de tirar esse quadro do canal, porque foi através de uma divulgação do meu canal lá no canal Deu na Infogames, pessoal, que o meu canal, ele cresceu, tá? Quando o meu vídeo passou lá, ele tinha 300 inscritos, galera. No outro dia, à noite, foi um dia e meio, mais ou menos, eu já tinha passado de 1000 inscritos. Hoje o canal tá até monetizado, pessoal, tá? O YouTube já paga pra gente produzir vídeo aqui. Então, você pode até achar assim, ah, Daniel, mas seu canal tem 2000 inscritos só. O que é 2000 inscritos? O Deu na Infogames tinha 150 mil quando você passou lá. Pessoal, quem tem canal pequeno, eu já falei isso no outro vídeo, inclusive se você não viu o primeiro vídeo da chamada para esse quadro, eu tô deixando no card final, tá? Vai estar só ele de vídeo aqui no card final. Quando acabar esse aqui, você clica lá e assiste o primeiro para você dar uma inteirada aí como que foi a chamada que eu fiz pro canal do inscrito e pro gambiarra do inscrito. Então, pessoal, para quem tem poucos inscritos, um inscrito é muito importante e faz toda a diferença. Então, se você tem canal no YouTube e quer divulgar, meu, você divulga o seu canal aqui no meu canal. Se você ganhar 10 inscritos, são 10 inscritos a mais. Se você ganhar 100, ó, a minha média aqui, pessoal, de pessoas que me assistem regularmente, são 300 visualizações, de 300 a 400 visualizações por vídeo que eu passo aqui. Se dessas 400 pessoas, pessoal, 20% delas se inscreverem no canal de vocês, já estão ganhando 80 inscritos de uma tacada só, tá? Então, assim, eu acho que vale a pena. Se você achar que vale a pena, manda seu vídeo, tá bom? Lá no primeiro vídeo tem todas as instruções e também o e-mail para onde você vai mandar. Então, você manda seu vídeo da gambiarra, manda o seu vídeo do seu canal, que nós vamos divulgar aqui para você no nosso canal, como forma de gratidão, pessoal, tá? Eu sou muito grato à ajuda que eu tive lá do canal Deu na Infogames. Então, eu quero retribuir aos meus inscritos, abrindo espaço aqui no canal para divulgação. Beleza, pessoal? Quero pedir para você, seja membro aqui do canal Tech Ink Design, pessoal, tá? A gente já tem conteúdos exclusivos para membro aqui no canal. Tá habilitado R$3,99 a opção de pagamento e também de R$7,99, cada preço tem os seus benefícios. Tá bom, pessoal? Então é isso daí, o vídeo de hoje foi esse. Eu quero que Deus te abençoe muito e até o próximo vídeo. Tchau!